Parte 2 do projeto do aquário. Eu pensei lá no aquário é o seguinte: aquário simples, até substrato, com alguma flora bem básica, fauna, que eu até tinha comentado lá atrás contigo sobre neões. O que você pode me falar sobre isso aí? Ó, todo aquário, vou falar contigo agora, você precisa de conhecimento, planejamento, paciência. Você quer montar um aquário de tetras, neon, beleza. Não é difícil, mas é um peixe exigente. Um peixe que necessita de um pH correto, de uma temperatura correta. Peixe da nossa fauna, então o pH é baixo, abaixo de 7, 6.4, 6.6, né, 6.2, temperatura entre 27 e 29 graus. Geralmente no aquecedor ali, termostato, a gente equilibra ali no 27 e o peixe fica legal, né? É um peixe exigente, é lindo, é o peixe mais conhecido da nossa fauna, é um peixe que o Brasil exporta demais, é um peixe muito buscado pelos gringos. E é lindo demais. Vamos montar, mas para isso a gente tem que planejar e tem que ajustar tudo, principalmente a biologia do aquário. Essa é a ideia. Lá já tem, já, como eu tinha dito, né, até nos vídeos passados, que a gente tem lá alguma coisa que já veio no aquário. Agora, o que tiver que ajustar, não sei se o filtro vai dar bom com o filtro externo. É, o externo já veio já com ele. Filtro externo, ok. Aquecedor, já tem. Ok. O tamanho do aquário, ok. 44 litros. Luminária vai realçar a cor original do peixe. A princípio, tudo ok. Acho que precisa o quê? Substrato, planta e a fauna. Siga para o próximo episódio!